Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje a gente vai fazer uma bomba de água pistão. Esse modelo de bomba tem mil e uma utilidades e o mais legal é muito simples e muito fácil de estar montando. Eu tenho aqui no canal vários modelos de bomba, tô deixando aqui na descrição o link caso você queira ver. Também tô deixando todos os materiais que foi utilizado na descrição. Já deixa seu like aqui no vídeo, se inscreve no canal e bora para a construção da nossa bomba. Para começar a montagem, a gente vai precisar de um T de 50 mm de água. Também vamos precisar de duas reduções de 50 para 3 quartos. Nesse caso, eu já deixei elas encaixadas aqui no T. Vamos utilizar também um tubo de 50 milímetros de esgoto. Pode ser também um modelo de água, não tem problema. Esse daqui tem 50 centímetros. Próximo passo é a gente colar esse tubo de 50 no T de 50 milímetros. Lembrando que tem que passar bastante cola para ficar bem reforçado. Já colei o tubo aqui no T e ficou dessa forma. Próximo passo é a gente estar colocando aqui as válvulas. O modelo que eu vou estar utilizando é esse modelo aqui, de 3 quartos de polegada, uma válvula de retenção. Eu comprei pelo Mercado Livre e paguei R$25 cada uma. A gente vai utilizar duas válvulas, uma para entrada da água e uma para saída da água. E para isso é só a gente cortar um pedaço de tubo de PVC de mais ou menos 5 centímetros, passar cola e encaixar aqui na válvula. E depois a gente encaixa aqui no T. Lembrando que a gente tem que olhar sempre a posição aqui da seta. Isso aqui indica o sentido que a água vai correr. Então essa válvula aqui vai nessa ponta aqui. Do mesmo jeito, a outra válvula a gente vai colocar aqui na outra ponta, sempre se atentando ao sentido da água. Então ficou desse jeito aqui. Você pode ver que a setinha tá para cá e a setinha tá para cá. Esse lado aqui é o lado que vai entrar a água e esse lado é o lado que vai sair a água. Agora eu vou tirar e vou colar todas as peças. Próximo passo é a gente montar o pistão da bomba. Para isso, eu vou utilizar essa barra roscável de 3 quartos de polegada. Também vou utilizar esses anéis de couro. Esse tipo de pistão aqui é utilizado muito em bombas de roda d'água, bombas de catavento, você encontra esses anéis aqui. O legal disso daqui é que dura bastante tempo. Ele só vai estragar se a gente utilizar uma água suja. Se a gente utilizar uma água que tenha muita areia, muita pedrinha, ele vai gastando aqui as laterais, mas aí é só você trocar. É o que acontece aí nas rodas d'água. Com o tempo, as pedrinhas vão passando aqui e aí vai perdendo pressão da bomba, mas é fácil de estar trocando. Você também encontra isso daqui no Mercado Livre, é bem baratinho, na Shopee. Pesquisa na internet aí que você acha. Eu comprei aqui na minha cidade mesmo, porque tem um rapaz que vende. Ele faz manutenção em bombas de água e eu comprei com ele. Esse anel de couro aqui existem de vários tamanhos aí no mercado para comprar. Tem de 50 centímetros, tem de 80, 75, 60. Você que escolhe aí. Como eu queria fazer a bomba com o tubo de 50, então eu comprei o anel de 50 milímetros. Para montar o pistão é muito simples. Eu peguei aqui a nossa barra roscável e coloquei duas portas. Agora a gente vai colocar uma arruela. Essa arruela aqui é do modelo mais largo. Por quê? Eu preciso que ela pegue toda essa área de dentro do pistão. Então ela encaixou certinho aqui. A gente coloca uma arruela e um pistãozinho desse aqui virado desse sentido aqui. Depois a gente coloca o outro ao contrário, dessa forma aqui. Aí a gente põe mais uma arruela e finaliza com mais duas portas. Por que que eu preciso de duas porcas aqui? Eu preciso de uma porca e uma contraporca. Porque conforme a nossa bomba for trabalhando, a tendência é a porca soltar e desmanchar todo o pistão. Então colocando duas porcas, isso não vai acontecer porque uma porca vai travar a outra. Depois de colocado, a gente tem que apertar bem. Pode apertar bastante até que você não consiga mais apertar. O próximo passo é a gente encaixar o pistão dentro da bomba. Pode ser um trabalho um pouquinho chato porque o pistão fica um pouco maior aqui que o formato do cano. Então a gente vai precisar colocar ele aqui sob pressão. Lembrando que a gente pode utilizar bastante vaselina para isso, para facilitar. Lembrando também que esse pistão de couro precisa ser sempre lubrificado. Para isso a gente utiliza aqui a vaselina. Enquanto a gente não estiver usando ele, a gente precisa guardar ele com vaselina, de preferência enrolado em um plástico, para ele não ficar duro, senão isso aqui vira uma pedra. Outro detalhe é que quando você colocar, como ele entrou muito apertado, a bomba vai ficar um pouco pesada no começo, até que o couro se molde na parede e se gaste um pouquinho aqui, a bomba vai ficar um pouco pesada. Depois ela vai começar a ficar leve e aí fica top. A nossa bomba tá praticamente finalizada. A última coisa a fazer é pôr um cap aqui. Um outro detalhe é que a água não sai aqui por cima. Como esse pistão aqui ele se molda perfeitamente no tubo, a água não vai escapar por aqui. Por isso que não tem problema colocar só um cap ou até mesmo deixar aberto. Agora eu vou lá montar ela no nosso lago e você vai ver a nossa bomba funcionando.
Esse daqui é o nosso mecanismo do motor do para-brisa do Corsa. Quem ainda não viu, a gente tem um vídeo aqui no canal onde a gente também faz uma bomba de água e um oxigenador utilizando esse mecanismo. E é ele que eu vou estar utilizando hoje para fazer a nossa bomba funcionar. Com ele, a gente consegue transformar a nossa bomba em uma bomba de água 12 volts, uma bomba que funciona com painel solar. Porém, eu vou estar utilizando essa bomba aqui depois em um catavento que eu vou montar e eu vou mostrar para vocês. Daí a gente vai tirar daqui e vai montar no catavento. Se você quer assistir a montagem desse mecanismo todo aqui, eu estou deixando o link aqui na descrição. É só você ir lá conferir o vídeo. Para montar a bomba aqui, eu vou estar colocando esse ferro aqui na parte de cima, ligado a essa haste, e aqui embaixo eu vou estar fixando aqui o T na parte de baixo de uma forma que ele possa se movimentar. Eu vou montar e já mostro para vocês. Ficou muito show a nossa bomba. A gente está utilizando ela tanto manual quanto um catavento, uma roda d'água. Você que escolhe aí. E se você gostou do vídeo, já deixa aquele like, se inscreve no canal se ainda não for inscrito. Um grande abraço e até o próximo vídeo.